Esse aqui que é o. É o que eles falam que é o porcupine. Que come a copa. Esse aqui, ó. Porcupine. É o porco espinho. Aí fica comendo a casca da madeira. E não. Como é sustain, tem que cortar tudo as árvores que ele come. É feinho, viu?